é que foi a ceia de Natal do Ronaldo Fenômeno, o dono do Cruzeiro? 98! Quibe, azeitona, chocolate, coxinha, pizza, lasanha, estrogonofe, paçoquinha, pastel, panetone, peixe frito e mandioquinha, sorvete, pistache, farofa na gelatina. E a fome ainda pulsa. E a fome ainda pulsa. Pô, ainda tô com fome. 98! Rocambole, carne seca, fricassê e ambrosia, coco ralado, salpicão e canjiquinha, bolo de coco, yakisoba, lixia, queijo, batata e até salada eu comia. E o almoço ainda é pouco. Pô, será que eu não tô esquecendo de mais nada, não? E o almoço ainda é pouco. Ah, lembrei. Polenta, pô. Com muita pomarola, é.